Olá, hoje vou contar a história de quem foi Lia na Bíblia. Vou falar sobre seus filhos e dos filhos das outras esposas de Jacó. Se você gosta do nosso conteúdo, clica no joinha e se inscreve no canal e aperta o sininho para me incentivar a fazer mais vídeos como esse. A história de Lia na Bíblia. Lia foi a primeira esposa de Jacó. Ela era filha de Labão, irmã mais velha de Raquel, a segunda esposa de Jacó. A história de Lia está registrada no livro de Gênesis, Gênesis capítulo 29 a 49. Dependendo da tradução bíblica, Lia também é chamada de Leia ou Leia. Seu nome vem do hebraico. A Bíblia não diz absolutamente nada sobre a mãe de Lia ou qualquer outra informação anterior à chegada de Jacó em Harã. Lia apenas é descrita na Bíblia como uma mulher de olhos tenros. O adjetivo tenro foi usado para significar delicado e suave, ou fraco. Algumas traduções indicam que olhar tenro pode significar que Lia possuía olhos azuis ou claros. Já sua irmã Raquel é descrita como tendo um belo semblante, uma mulher formosa à vista. Está em Gênesis, capítulo 19, versículo 17. O casamento de Lia com Jacó. A história de Lia ficou conhecida que certa vez, Jacó fez um acordo com Labão, o pai de Lia, que trabalharia 7 anos para se casar com sua filha mais moça, Raquel. E houve o casamento com a noiva bem coberta. Quando na manhã seguinte à cerimônia, Jacó descobriu que na sua cama não era Raquel, e sim Lia. Quando foi falar com seu sogro Labão, ele afirmou que ali, como em toda aquela região, casava-se primeiro a filha mais velha. Então, um novo acordo foi feito de 7 anos de trabalho para que Jacó pudesse se casar com Raquel. A vida familiar de Lia. Lia foi mãe de 7 dos filhos de Jacó, mãe de 6 das 12 tribos de Israel. Seus filhos homens, Rubem, Simeão, Levi, Judá, Isacar e Zebulon, e uma filha mulher, Diná. Está em Gênesis, capítulo 29, versículo 32 a 35, e Gênesis capítulo 30, versículo 16 a 21. Lia e os seus filhos foram com Jacó quando este saiu de Padã Arã e voltou para Canaã, a sua terra natal. Gênesis 31, versículo 11 a 18. Nos primeiros anos do matrimônio das irmãs, era óbvio que o Jacó amava mais a Raquel do que a Lia. Para despertar o sentimento de amor de Jacó pela primeira esposa, Deus favoreceu Lia com a fertilidade e ela concebeu 4 filhos em sucessão rápida. Estes são Rubem, Simeão, Levi e Judá. Está em Gênesis, capítulo 29, de 21 a 35. Raquel, vendo que não podia conceber, oferece a criada Bila como uma terceira esposa para Jacó, que concebe os 2 filhos, Dan e Naftali, nomes também escolhidos por Raquel. Lia responde oferecendo a sua criada Zilpa como uma quarta esposa para Jacó, e Zilpa concebe mais 2 filhos, Gade e Azer. Um dia, o filho primogênito de Lia, Rubem, voltou do campo com mandrágoras para a mãe Lia. Lia não concebeu durante algum tempo, e esta planta, cujas raízes se assemelham ao corpo humano, era usada para ajudar as mulheres na fertilidade. Frustrada por não conseguir conceber, Raquel permite que Lia durma com Jacó em troca das mandrágoras. Lia concorda, e naquela noite ela coabita com Jacó. Consequentemente, deu à luz a Isacar. Depois, ela dá à luz a Zebulon
e uma filha, Diná. Depois disso, Deus se lembra de Raquel e lhe dá dois filhos, José e Benjamim. Quando Lia morreu, ela foi sepultada no túmulo da família de Jacó em Maquipela, Hebrom. Isto aconteceu antes da imigração de Jacó para o Egito durante o período da escassez. Gênesis capítulo 39, versículo 31. Depois Lia é citada no livro de Rute, ao lado de Raquel, como uma das edificadoras da casa de Israel. Rute, capítulo 4, versículo 11.